Aí o árbitro escalado, quinta final dele consecutiva, Carlos Eugênio Simon, o brasileiro que esteve na Copa, apitou recentemente a final do Mundial Interclubes no Japão, auxiliado por José Carlos Oliveira, também do Rio Grande do Sul, e Jorge Paulo Gomes, do Distrito Federal. Normal a indicação dele para a final, Arnaldo? Não. Tinha uma dúvida entre ele e o Éder Roberto Lopes, lá de Londrina, como você gosta de dizer, porque o Éder foi apitou 24 jogos e foi o melhor juiz do campeonato. Não está apitando a final, porque numa final dessa, se der um problema, estraga um campeonato. Já o Simon não tem a experiência, tem um recorde, que você acabou de falar, de 5 finais consecutivas. Portanto, é uma mais experiência, mas o jogo é muito difícil. Ah, então, quando eu falei normal a comunicação dele, você disse não, porque não, não, sim? Não, não, não. Normal é o seguinte, é que ele não era o homem indicado sozinho. Tinha outras opções. Mas o que talvez o correto não fosse ele apitar uma e o Weber lá de Londrina apitar outra? Talvez. Mas eles quiseram elogiar o Tonhão no jogo passado. Agora eu estranhei. Despedida faz em jogo amistoso, amigo, na edição do campeonato. Eu estranhei foi os bandeirinhos. O Aristeu Tavares, que trabalhou tão bem no jogo passado, foi cortado. E o Jorge Paulo Gomes, que ficou batendo papo com o Leão, está repetindo hoje. Vamos lá, vai rolar a bola. Vamos para a grande decisão do Campeonato Brasileiro de 2002. Corinthians e Santos é o jogo. No primeiro, vitória do Santos por 2-0. Agora, o Corinthians precisa a façanha de ganhar por 2 gols de diferença. O Santos pode até perder por 1 gol. Para comemorar o título inédito de campeão brasileiro. O Corinthians tenta o seu 4º título brasileiro. E para ficar definitivamente com essa taça. Acho que temos 1 minuto de silêncio. Em homenagem a Zilda Natel, esposa do ex-governador do estado de São Paulo e ex-presidente do São Paulo Futebol Clube, Laudo Natel. O árbitro. O agora está valendo. Agora é para valer, para que possamos conhecer o campeão brasileiro de 2002 e haja coração torcedor brasileiro. Num grande ano do futebol brasileiro, num ano de conquista do título mundial, do pentacampeonato mundial, num ano que o Ronaldinho está fazendo barba, cabelo, bigode, cavanhaque, tudo, ganhando todos os prêmios de principal jogador do mundo. Num ano em que o Campeonato Brasileiro foi um espetáculo de equilíbrio, bate o recorde na média de gols marcados. E parece que deixa muito claro que o grande esquema é realmente pontos corridos em 2 turnos, para que todo mundo tenha condições técnicas iguais e não se esquecer, não deixar de lado o mata-mata, que é essa coisa que encanta o torcedor. Bola rolando no Morumbi. E olha, já tem jogador do Santos sentindo aí, é o Diego, amigo. Olha o Corinthians para a área, o toque de cabeça. Tentou Guilherme, fez a defesa o Fábio Costa. E não vai dar pro Diego não, hein? Vai começar a se desesperar a torcida santista, o grande craque, o menino Diego. Sentiu a perna. O Robert está no aquecimento. Não vai dar pro Diego. E o Corinthians quase chegou ao primeiro gol. Tô falando, prepare o seu coração. Em bola na área. Por lá o Fábio Luciano, também o Anderson, o Guilherme, bola cobrada fechada. Subiu, tirou de cabeça o Renato. Corinthians é tudo pressão no princípio do jogo. Diego se arrasta em campo, não consegue nem botar o pé esquerdo no chão. Aí o Rogério. Puxa mais atrás, o Corinthians ataca e o Robert está pronto para entrar. É, Galvão, Diego, ele foi poupado dos treinamentos nessa semana. Ele vinha sentindo fortes dores musculares, mas acabou vindo para a partida e o Robert vai entrar agora. Não vai ter jeito para ele, não. Chegou o Diego aí que nem consegue andar, já caiu. Levou a mão à coxa, distensão muscular. E vai sair o Diego para a entrada do Robert. Você quer ver que horas foi, ó? Aí já tá sentindo, aí já tá sentindo. Foi a primeira movimentação dele no jogo. O Galvão, eu tava prestando atenção no campo. Antes de começar o jogo e dar saída, ele fez um alongamento e colocou a mão na coxa. Ele já veio
com a contusão de dentro do vestiário. Ele foi tentar jogar, porque ele está com uma proteção na coxa, ele não conseguiu, ele deu um passo e já sentiu. Ele chegou a dizer: sou menino ainda, não soube controlar direito a dose, estou sentindo muito o exagero do campeonato. Ele passou 3 dias sem fazer nada, sendo que ele tinha que ficar deitado. Tenho a impressão de que o Santos tentou esconder uma contusão e que ele entrou na base do vou tentar. No primeiro movimento, ele sentiu. Tomara que ele não tenha nada mais sério. Eu estou me lembrando do Amoroso, jogando no Guarani, que sentiu. Disseram para ele: volta e tenta. Ele voltou, tentou. Como consequência, nem a Copa do Mundo foi. Não é nem essa, não, a outra, 98. Até hoje briga com o problema de joelho. Vamos lá, vamos pro jogo. Aí Vampeta, cheio de cabelo novo. E o Santos com o Robert no lugar do Diego. Fez a abertura. Já parte o Elano lá pela direita. Vai para cima da marcação dele o Kleber. Melhor pro Elano, aperta a marcação o Corinthians. Falcão e Casagrande chamaram muita atenção no primeiro jogo, que o Santos marcou muito e o Corinthians marcou de menos. Vamos ver agora se o Corinthians vai tentar marcar mais. Vão ficar de olho Falcão e Casagrande. Você viu o Leão ali? A expressão de preocupação. E aí o menino Diego, primeiro movimento dele, olha que ele tinha uma proteção. Aquela proteção estava em cima da coxa. E ali foi o problema. É só saber agora como o Santos vai reagir sem o Diego. O jogador que foi o principal no outro jogo, o jogador que articula, que centraliza todo o time do Santos. O Robinho não foi muito bem no primeiro jogo. Talvez possa ser importante nesse jogo. O Robinho joga exatamente na função do Diego, embora não seja o Diego. Aí o Corinthians domina. Sai atrás do capitão Fábio Luciano. Sai nos ombros do massagista o menino Diego. Chorando muito. Chorando talvez muito mais do que de dor, da angústia e do desespero de ficar fora da primeira grande final. Músculo adutor da coxa. Aquele ali, o adutor é o da frente, foi ali atrás. Posterior da coxa. Posterior da coxa. Onde estava exatamente a proteção. Aí o Anderson. Mais o toque com o Kleber. Tempo vai passando dos 5 minutos. Primeiro tempo 0-0. O Guilherme teve uma grande oportunidade. O Santos fica meio assustado com a saída do Diego, mas é um grande time. O Corinthians tenta se aproveitar, vai para cima, vai para frente. O último toque foi do Rogério. A bola saiu, o Rogério reclama, mas é apenas tiro de meta para o time do Santos. Reveja aí. Nenhuma dúvida, né, Arnaldo? Nenhuma dúvida. Estranhei apenas a reclamação do Rogério, já que a bola foi tocada claramente por ele. Aí o Fábio Costa, lotado Morumbi. É a festa do futebol brasileiro. Essa coisa fantástica do mata-mata, da decisão. Também não precisa nem se exagerar, chegar quartas de final, mas acho que tentar um mix aí, um misto. Turno e retorno, ponto corrido, depois 4 vão para semifinais e finais, porque é a cultura do torcedor brasileiro. Olha o lançamento, bola na área, bola tocada para trás. Quem recebe por ali é o Léo. Mas o toque lá na frente é para o Robert. Bonita a jogada do Robert. É um grande jogador. E entra cheio de vontade. Anderson faz o corte. Aí o Kleber fica com a sobra. Tem Renato ali atrás. Prefere tocar mais na frente. Lá vem Vampeta de cabelo novo. Aí o Robinho. Aumenta a responsabilidade do Robinho. Parte para cima da marcação. Faz abertura no apoio do Maurinho lá pela direita. Robinho saiu da ponta esquerda, já foi para a ponta direita. Foi para cima da marcação. O Anderson em cima dele, ele recebe de volta. Agora é o Kleber quem chega. Tenta a jogada com o Maurinho, tenta o giro, fica no chão. Kleber chega, toca de lado. Complicou tudo. Fábio Luciano deu um chutão para frente.
Amaury. Albert outra vez lá pela direita. Fabinho em cima dele, deu duro, Fabinho. Torcida do Santos pediu a falta. O Carlos Eugênio Simons, que não houve nada. Fábio Luciano. Aí o Parreira. Já nós vamos mostrar a primeira pergunta. A pergunta da internet, aquela que você possa participar. Deixa a bola para. 8 minutos. Vamos tratar claro de quem foi o grande craque desse campeonato brasileiro. Na opinião do torcedor que acompanha a Globo. Brasil inteiro ligado na Globo. Lá vem o Corinthians. Aí Renato. Aí o toque para Vampeta. De lado aparece Rogério. Bem aberto aqui o David. Isso agora há pouco, Mauro Naves quer fazer 3 gols. O Robinho também quer fazer o dele. Claro que o David disse que o Corinthians ia ganhar. E o Robinho disse que o Santos ia ganhar. Tentativa do Corinthians. Rogério tenta evitar a saída de bola pela linha de lado. Quem faz o domínio é Paulo Almeida. Tudo passando ali pelo Robert do meio, porque estaria passando pelo Diego. O Diego saiu. 1 minuto de jogo, o Diego foi embora. Sentiu extensão muscular. Robinho tentou fazer fila. Vem lá de trás o Anderson. Faz o domínio e toca no Fábio Luciano. Ficou preso pela marcação. Olha o sufoco que ele jogou ali com o Anderson. O Fábio Luciano, cara, ele é um bom zagueiro. Ele tem que entender que tem certos momentos, em certos jogos, que o zagueiro dá de bico na bola, não é vergonha, não. É verdade. Os maiores erros do Fábio Luciano é quando ele tenta fazer uma jogada de efeito num lugar que é perigoso, como atrasar uma bola para dentro da área, sendo marcado por pressão. Em relação ao Santos, o Galvão, tem 2 desfalques agora, né? Não tem o Diego, que saiu machucado, e não tem o Alberto. Quer dizer, vira uma equipe mais normal, porque o Diego desequilibra. O Robert é um bom jogador. E aí a falta. Olha só, gente. 10 minutos de jogo é a primeira falta do jogo. Isso é uma coisa importante. Decisão, jogo brigado. O Santos já viveu o drama aí de perder o Diego. O Corinthians já teve muito perto do primeiro gol na cabeçada do Guilherme. Uma grande defesa do Fábio Costa. 10 minutos, primeira falta. Olha a perto da cobrança. Se segura lá atrás o time do Corinthians. Vão para a área André Luiz e Alex. Robert na cobrança. Doni ficou olhando. Toque, Doni. Salva o Corinthians. Angústia do Leão. O Fábio Costa já salvou o Santos numa cabeçada do Guilherme. O Doni agora salva o Corinthians na cabeçada do Alex. Guilherme fica reclamando ali que foi empurrado. Você viu ali o André Luiz girando para um lado e para o outro. E o Robert vai para a cobrança do outro lado. O lance foi normal, a cabeçada foi normal. Não houve falta nenhuma. É a grande decisão do futebol brasileiro neste grande ano para o futebol do Brasil. Ano de 2002, cruzamento vem por baixo. Vampeta tira de lá. Léo é quem fica com a sobra. O Santos bota a pressão. O Santos só sabe jogar no ataque. É o time ofensivo. Renato limpa o lance, tenta a jogada, insiste. Lindo toque de calcanhar. Aí o Kleber chega na marcação em cima do Robert. A bola vai pela linha de fundo. O Robert pediu para a galera gritar. Robert pediu o grito da galera santista. Olha o cabelo do Vampeta aí. O Santos aí chama Tererê. Lançamento para a área. Doni vem lá de trás e tira. Vai tentar o contra-ataque do Corinthians. Vampeta. Fez o trabalho com o Fabinho. A marcação veio por trás. Era o André Luiz que vinha chegando. O Simon marca a falta e pede calma para ele. Porque pediram o cartão amarelo, mas não foi lance cartão amarelo, não. Foi um tropeço. Mas houve a falta, mas não era lance para cartão. Vampeta faz o toque com o Gil. Aí para Guilherme, faz a proteção, mais atrás Vampeta. Lançamento na frente. Tentativa do Renato junto à linha de fundo. Cruzamento de primeira para a área. Chegou pelo meio para fazer o corte André Luiz. Galvão, o Vampeta está definindo esse cabelo ao estilo moicano da Bahia, o guerreiro. Seu Vampeta. Caiu o Corinthians, caiu o jogador do Corinthians, a torcida pediu pênalti.
O Simão em cima do lance marcou a falta fora da área. Os jogadores do Santos reclamaram. A falta foi lá fora da área. Tá certo o juiz. Quando ele girou, ele estava fora da grande área. Estava em cima. A grande vantagem do Simão, ele está sempre em cima do lance. Ele inibe até a reclamação. Weber vai para a cobrança. Fábio Luciano na área. Também o Anderson. Pular Renato. Guilherme, cruzamento, bola, chegou, subiu, tocou de cabeça, essa bola foi para fora, tiro de meta. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa, recusa imitações. Nossa produção estava procurando o momento exato da contusão do Diego, já nós vamos mostrar assim que a bola parar de novo. Parece que foi no momento da saída. Deu a saída e ele já sentiu. Calvão. Conversei com o Dr. Carlos Braga, médico do Santos. E ele me confirmou que foi mesmo uma distensão muscular, um músculo superior da coxa esquerda. Foi a mesma contusão que ele sentiu durante a semana. Logo no começo, aí, ó. Quer ver? Olha lá, já botou a mão ali. Tocou e já colocou a mão na coxa esquerda. Primeira participação dele no jogo. E se foi distensão, não foi distensão naquele momento. Não. Ele já entrou contundido. E distensão não dá para você tentar. Você pode tentar com um estiramento, você pode tentar com uma contratura. Com distensão não dá para tentar. É impossível jogar com distensão. E ali ele não fez nenhum movimento daqueles de partir. Nenhum movimento. Ele já entrou com... Tanto que ele fez um movimento até mais contido para evitar a dor. Ele tocou, já sentiu e caiu no chão. Distensão não dá para tentar jogar. Vamos com 14, nos aproximando dos 15 minutos. Primeiro tempo 0-0 no Morumbi. Aí o Rogério evita a saída, mas dá de graça a bola para o Paulo Almeida. Parreira junto do lance ali fica reclamando. Robert tenta sair, o Fabinho chega, comete a falta em cima do Robert. Robert cai sentindo o joelho direito. E o Fabinho também leva uma dura ali por essa entrada aí. Qual é a pergunta que nós temos para os amigos responderem acessando a página do futebol da Globo na internet? Quem foi o craque do campeonato? Vamos dar vocês 6 opções aí. Mancini, do Atlético Mineiro. Rodrigo Fábio do Grêmio. Kaká do São Paulo. Diego do Corinthians. Diego do Santos. Fabinho do Santos e Gil do Corinthians. Responda. Lá no segundo tempo nós vamos dar a resposta. Os amigos que nos ajudam em todas as transmissões. Aí o Fabinho. Abertura com o Rogério. Vampeta já abre e toca no meio para Fabinho. Aí tem que voltar o Fábio Luciano. Giro contra, prefere o Rogério. Olha como o Santos marca a saída de bola. Só que o Corinthians hoje se mexe muito mais do que se mexeu no último domingo. Aí o Gil. Fez a fita, foi pro meio, insiste o Gil. Toma lá atrás do Alex. Aí o Léo. Guilherme fica por ali. Ele tenta o lançamento pro Maurinho, a bola corre demais. Maurinho evita a saída. Já encosta o Renato. Fabinho vem buscar. Saiu atropelando o Anderson. Atropelando para cima de quem tem habilidade, amigo. Olha o Fabinho fazendo graça lá. E o Anderson começando a falta. Muita gente diz que ele menospreza o adversário. Eu acho que é o jeito dele jogar. É uma habilidade extrema que ele tem. Quem é mais ontinho um pouquinho, lembra do Mário Sérgio, que foi técnico agora do São Caetano. Ele andava em cima da bola. Andava com os dois pés em cima da bola. Dava 2, 3 passos com cada pé em cima da bola. Ele girava o corpo. O marcador ficava enlouquecido com ele. O Léo caiu e o David disse que não tocou. Claro que tocou. Foi falta clara. Tocou 2 passos antes. Ele caiu, foi atrasado. Mas tocou, tocou. A verdade é que o Léo está na bola. Quando ele sente que tinha possibilidade de perder o lance, ele deixou o corpo cair. Aí o André Luiz. Olha o Parreira ali. Lançamento para a área. Anderson escolhe de cabeça. Aí o Fabinho. Passa ali à frente do Emerson Leão. Carrega o Fabinho. Robinho atrás dele. Guilherme na área. Carrega o Fabinho. Insiste o Fabinho. Sai de 2.
Tenta o lançamento para o Guilherme. O corte foi feito ali no meio pelo Elano. Fica reclamando lá o jogador do Santos. E aí o Corinthians vai começar de novo com o Renato. Aparece bem André Luiz para fazer o corte. Aí vem o Robert. Barulho ensurdecedor do Morumbi. Partiu o Robert, botou na frente, se jogou. Ele leva as mãos à cabeça. E o Simon sempre acompanha bem lá. Fez o toque, a bola foi pela linha de fundo, deixou o corpo cair o Robert. Arnaldo César Coelho. Não houve pênalti. O Robert toca na frente, ele toca na bola. E a bola vai para a linha de fundo, tiro de campo, bem marcado. É, portanto, escanteio que favorece o time do Santos. E essa dura aí era pro Leão, hein? Porque o Leão foi reclamar e o Silvio já falou que se ele falar de novo vai ser expulso. Aí o Robert para a cobrança do escanteio, tá ali. Irritado o Emerson Leão. Lançamento para a área fechado, saiu o Doni, fez o corte. É muito boa a cobrança de escanteio sempre do Robert. Outra vez, Robert, lançou fechado. Guilherme subiu, fez o corte e meteu pela linha do fundo do escanteio. Então grita de novo a torcida do Santos. Fica quieta a torcida do Corinthians e o Robert está para o terceiro escanteio em sequência. Outra vez fechado, a bola pendurou na trave ali por cima. O Doni pendurou na trave, fechou bem o espaço. A bola tocou no travessão por cima e é só tiro. Olha onde a bola bateu ali, na trave mesmo ali. Ele deu outro escanteio em cima. Será que foi? Ele considerou, o bandeirinha que estava na linha de fundo, considerou que o Doni tocou na bola. Lance difícil. Então vem o Robert com o quarto escanteio em sequência. Ele bate igualzinho na bola, já tá tudo fechado ali, ó. Tudo na confusão, ó. Uma tentativa de cabeça. Pressão do Santos, passe errado, passe mal feito. Renato. Tentou o toque ali pelo meio para a saída de Vampeta, apareceu o Renato. Este é o Paulo Almeida. Abertura lá pela direita. Por lá o Robert, cara, tinhas de passagem, eu estou bem demais. No jogo, lançamento para a área, Doni sai para pegar. Não é fácil você entrar no lugar do garoto prodígio. Mas a grande faltou, mas o Robert entrou bem demais. É um bom jogador, tem experiência. Eu acho que para substituir dessa forma, entrando logo de cara, só poderia ser o Robert pelo banco que o Santos tem, independente da posição de cada jogador. Pela experiência, só poderia ser o Robert. Mas em termos de talento para substituir o Diego, eu acho que o Robinho teria que sair um pouco mais. O Robinho é um jogador que equilibra, cara, que sai para o jogo. Esse jogador do Robinho pode ser o Diego do domingo passado. Aí parte o Robinho, puxou. O Fabinho vem cartão amarelo. Já a segunda que ele faz no Robinho. Aí o cartão amarelo para o Fabinho. Bem aplicado. O Robinho ia com a bola, ia com tudo, se livrou do Rogério. Ele veio por trás dele quase com uma gravata. O Rogério já tinha tentado puxar a camisa dele ali. É o que o Falcão acabou de dizer. O grande jogador tem certo momento que ele chama a responsabilidade. Assim, não, eu agora vou jogar por mim e pelo Diego. Aí a gente viaja, assim, vai lá no Mané Garrincha, né, na Copa de 60, né, que a gente deixa comigo que eu vou jogar pelo Pelé e por mim. E pelos poucos momentos da partida, né, 20 minutos, ele assumiu mesmo essa posição, está jogando melhor que semana passada. Aí cobrança para o time do Santos, são 27 metros até onde está o goleiro Doni. Elano na bola, também Paulo Almeida. Vamos ver quem parte. Barreiro do Corinthians, todo o time do Corinthians na área, partiu Elano, pegou a mão na bola, jogou pela linha de fundo, apenas tiro de meta. Globo, a gente se vê por aqui. Skol, a cerveja que desce redondo. Aí você vê o Kleber vendo a bola passar ali aos 22 minutos. O Morumbi está lotado, mas as torcidas de Corinthians e Santos são muito maiores, claro. Muito mais torcedores do que aí, sei lá, 70 mil pessoas que estão aqui no Morumbi. Todo mundo curtindo na Globo e tem gente que quer até ficar no estádio ali, onde queria ver o seu time jogando. Teve cartão amarelo aí. Pro Maurinho, por essa falta que fez. O Maurinho, então. Lateral direito. Daqui a pouco a gente vai mostrar a imagem da Vila Belmiro, onde os torcedores de Santos estão reunidos
Aí vem o Neide, linha de fundo, cruzamento para Guilherme, subiu, toque de cabeça, tentou ajeitar. Renato bate para frente. E lá vai o Robinho. Tentando jogar por ele e pelo Diego. Carrega o Robinho, faz o toque de lado. O Laque domina Erlano, uma linha vai passar. Vinha voltando da posição de impedimento o jogador do Santos, o Bandeira não deu. Quer ver mais da Vila Belmiro? Torcedor do Santos torcendo lá, ó. Não, olha só a vila famosa. Não deu pra vir de Santos? Olha lá, galera, a gente tá conversando com eles aí. Vocês estão acreditando no Santos? Se tiver acreditando no Santos, agita as bandeiras aí. Se tiver acreditando no Santos, agita as bandeiras aí. É a torcida do Santos na Vila Belmiro. É, amigo. Não deu pra vir ao Morumbi. Eles estão lá na vila. Aí o David, cruzamento, bateu direto pro gol, não, tentou cruzar. A bola vai pela linha de fundo, apenas tiro de meta para o Santos. Passamos dos 23 minutos. Olha só ali, a torcedora do Corinthians. Tem alguma coisa nas mãos ali. Está angustiada. É por isso que a gente está dizendo que... Até porque vai ser resolvido essa semana. Me parece, faltou o Casagrande, não sei se vocês concordam, se não concordam, vocês têm inteira liberdade para dizer não. Eu acho que é fundamental que você tenha o turno e retorno, para que você jogue na sua casa e jogue na casa do adversário. Para que você dê uma igualdade técnica, um equilíbrio técnico a todo mundo. Você joga na sua casa, recebe, você vende seu ingresso antes, você faz sua programação, você joga na sua casa, você joga na casa do adversário. Mas a cultura do brasileiro é fantástica, essa coisa da decisão. Você vê como fica o torcedor, como ele lota o estádio lá na Vila Belmiro. É que o Corinthians é de São Paulo, o Santos é de Santos, então o torcedor do Corinthians está em casa mesmo, mas é uma coisa. Há uma semana não se fala outra coisa em São Paulo, não sei nessa decisão de Santos e Corinthians. Acho que dá para fazer uma junção dos dois, faz o turno e retorno e mantém semifinal e final para ter essa grande festa. Depois do caso do Falcão fala. Aí o Renato. Chega por baixo. O Renato do Corinthians, e o ato disse que ele tocou a mão na bola. Quando ele caiu ali, tocou a mão na bola. Ele deu um jogo perigoso. O que? O Renato, deu uma voadora. Certo, Ronaldo. E o Parreira, que está hoje atrás do bandeirinho, botou um casaco, o maior calor do que o casaco da sorte. É isso, né? O Arnaldo não passou a Copa do Mundo inteiro com duas meias em cada pé. Aquela que não combinava nada com nada. E a outra que o Falcão chamou a atenção dele. Ele colocou a meia legal, mas não tirou aquela que não combinava. Só depois que acabou a Copa. Aquela meia bela está guardada para a Alemanha. Tá certo. Não dá para levar ali apenas, ver se é essa medalha olímpica, não? Com aquela meia de Copa do Mundo. Lá vem o Robert. Partiu Maurinho na velocidade pela direita. Tenta ali de fundo, encara a jogada, tira o cruzamento. O William girou ali. Ele fez o domínio, ficou reclamando que foi seguro. Quando ele fez o domínio na perna esquerda. Ah, não, daquele. É falta ou é aquela coisa de põe mão daqui, põe mão dali? O braço tem que ficar esticado. O William viu que não deu, dobrou o joelho e se jogou. E o juiz mandou seguir corretamente. Não houve nada. Aí o David ajeita de cabeça, Rogério. Descobre o lançamento para o David. Saiu para fazer a cobertura o André Luiz, meteu de lado, jogou com simplicidade. É apenas lateral para o time do Corinthians. O torcedor do Corinthians ali levando fé. Apesar da vantagem em si, a gente repete sempre do Santos, ganhou o primeiro jogo 2-0, pode até perder por um gol de diferença. O Corinthians precisa vencer por 2 gols de diferença. Aí o Renato. Autor do segundo gol no primeiro jogo no último domingo. Jogou em cima do Gil. É o próprio Renato quem vai buscar. Bate para frente. Erra de novo o passe. Fabinho antecipa. Aparece ali à frente dele o Paulo Almeida. Comete a falta. Falta que favorece o time do Corinthians. Depois do futebol, Fausto Silva volta a agitar a galera no Domingão do Faustão. Fabinho fez o trabalho dele e tocou pro David. Aí pro Renato. Voltou no Fabinho, tentou o toque de primeira pro David, tabela com o Fabinho, vem cruzamento, bateu cruzado, bateu forte, a bola passou na frente do gol. Não apareceu ninguém no Corinthians. O torcedor mordeu a bandeira, se benzeu.
É uma angústia, é um desespero. Essa coisa do jogo decisivo. Quer ver a reação do torcedor? Olha só. Olha o desespero dele. A angústia dele ali. Quase arranca um pedaço da bandeira ali na mordida. Casagrande, Falcão, quando vocês quiserem essa coisa da... A ideia é que eu lanço aqui, ele se mantenha o turno e retorno, jogando na casa do aniversário, na sua casa, mas que se mantenha, mesmo que não seja quarta de final, mas semifinal e final, essa cultura de decisão. Casa fala já já. Olha o lançamento, bola para a área, chegou Anderson para fazer o corte. Tentou sair lá na frente o David, apareceu para o Almeida, fez o corte, subiu de cabeça. O Maurinho meteu pela linha de lado. Ah, eu sou favorável a dois turnos, pontos corridos. Eu defendo muito o melhor time ser o campeão. Mas não sou radical, não. Eu só não concordo com oito classificados. Eu acho que uma semifinal, uma final é aceitável, é legal. São quatro jogos aí para decidir o título. Agora, oito times para decidir, eu acho absurdo. Eu não concordo com esse tipo de campeonato desse ano. Está sendo maravilhoso a final com o Santos, duas grandes equipes, principalmente o Santos. Pegou o oitavo, mas é uma excelente equipe. Mas por ser o oitavo, deveria ter sido melhor no campeonato para estar decidindo o título aqui. É exatamente por isso, como vai ser decidido essa semana, que eu estou lançando a ideia aqui de que se faça semifinal e final, Falcão. Eu acho que sim, eu acho que tem que ser. Pontos corridos e os quatro melhores vão para a decisão com vantagem, obviamente, que o primeiro e o segundo que tiveram. E parece que o campeonato fica mais equilibrado tecnicamente. Aí vem o Santos tocando. Tentativa do Gil ali atrás. O juiz marca a falta e o lance favorece o time do Corinthians aos 29 minutos deste primeiro tempo. Globo, a gente se vê por aqui. Em Bratel, planos e tarifas, economia o ano todo. Aí o lançamento para frente. Guilherme briga por ali, ficou no chão. Caiu esquisito, Guilherme. O juiz não deu nada, diz que não houve nada. Hoje tem de novo, no domingo passado, e hoje tem de novo Jean-Claude Van Damme em ação. Duplo impacto. Hoje, depois do Fantástico, em domingo maior. Vai jogando o time do Corinthians. Você sabe que a decisão é 180 minutos. Aí vem o Corinthians, tentativa do Gil pro Kleber, a bola correu demais, é tiro de meta pro Santos. Então quer dizer o seguinte, é simples, é como se nesse momento tivesse 2-0 pro Santos e o Corinthians jogasse pelo empate, é isso. Você traz o resultado do primeiro jogo, então nesse momento estaria 2-0 pro Santos e o Corinthians teria vantagem do empate. Aí o Fábio Costa bate lá atrás. Sobe de cabeça, Maurinho. Leva vantagem o Anderson. Simon manda seguir. É a festa do futebol brasileiro na final do campeonato de 2002. Robert Dadu em cima do Renato, falta do Robert. E o Simon, Arnaldo, tá sempre, ele não está nunca mais de 5 metros do lance. Ele não economiza passada, não economiza energia, ele corre e entra na área, o que é importante. Porque tem muito óbvio que corre muito, mas não entra na área com medo. Por isso é que eu dizia que festa, com todo respeito ao árbitro capitão do primeiro jogo, Goiano Antônio, que sempre foi um excelente árbitro. Festa de despedida normalmente é amistoso. Quando você tem duas decisões, você pega quem foram os melhores do campeonato. Esse e esse, então eles vão apitar. Eu acho que a justiça seria que fosse realmente o Silo e o Weber. Aí o Rogério canta. Lançamento no meio para Guilherme, ajeitou, arriscou, bateu por cima do gol. Subiu demais a bola do Guilherme, apenas tiro de meta para o Santos. Aos 32 minutos. Em 2003, você sabe que a bola volta a rolar na Globo, volta a rolar e volta a rolar forte, amigo. Tem Copa do Brasil, tem Libertadores, tem eliminatórias, jogos da seleção, tem Campeonato Brasileiro. O novo Campeonato Brasileiro, né, com 8 meses de duração. É previsto, por enquanto, para o turno e retorno. E a gente estava esperando para ver o que acontece, né? Tomara que seja turno e retorno, semifinais e final. Final é mó barato.
Se não fosse assim, Copa do Mundo era por ponto corrido. Aí o Simão. Tá vendo a tentativa do Renato ali? Chegou por baixo o Gil. Ele tá irritado ali. Escola o lançamento. A sobra do Elano. Jogador habilidoso. Mas chega em cima dele ali o Kleber. Faz o lançamento pro Gil. Domina o Gil. Sempre com habilidade na perna esquerda. Volta pro meio e é falta nele. Deixou a perna ali o jogador do Santos. O Renato deixou a perna ali. O Gil foi pro chão, o árbitro marcou a falta. 33, primeiro tempo, 0-0. Resultado só interessa o Santos. Kleber. Trabalha o Corinthians, tenta chegar. Vai passando o Fabinho, passou na linha da bola. De qualquer maneira, lá atrás tirou o Léo. Aí o William vem buscar. Luta no lance. Vantagem para Robert. Sai da marcação de Rogério. Quem chega é o Anderson na cobertura. Aí o Robert. Chegou por baixo, Vampeta chegou na bola. O Leão tá ali em cima do lance. Olha o cabelo do Vampeta. Como é que é o Maldonado? É cabelo o quê? Moicano da Bahia, o guerreiro. Moicano da Bahia. Agora os jogadores do Corinthians deram outro nome. Né? Teve rato na concentração. Ali. Olha o Vampeta aí. Alta que favorece o Santos. 34 minutos. Primeiro tempo 0-0 no Morumbi. Robert na cobrança. Robinho tira por baixo. Bola bateu no Simon. Robinho chega. Vampeta faz bonito toque. Robert briga pela bola. Devolve Fábio Luciano. Quem devolve lá atrás é o Alex. A vantagem é do Santos. Renato vai para cima do Anderson. Aí que o Santos é perigoso. Bateu, bateu em cima do Anderson. A sobra do Maurinho. Tentativa de tabela com o Elano. Aí o Kleber. Lançamento para ninguém. O Gil vinha voltando, ele lançou lá na frente. O Parreira se irrita, porque esse não é o futebol. A expressão do Parreira ali. Fábio Costa. Esse grito vem, é o Parreira, que ele queria a marcação antes que a bola chegasse. É, mas isso não se consegue assim, né, Copão? O Corinthians é um time que gosta de esperar, jogou todo o campeonato assim, para sair na boa, tocando, para tentar o contra-ataque. Mudar isso em 90 minutos, mesmo que tenha tido uma semana, é muito difícil. Por isso o desespero do Parreira, que não está conseguindo. Repartiu Robinho. Encara a marcação, sambou para lá, sambou para cá, botou na frente, a pênalti! Do Rogério em cima do Robinho. O menino craque passou o pé pra lá, passou o pé pra cá, passou o pé pra lá. Quando botou na frente, veio o joelho do Rogério Arnaldo César Coelho. Pênalti claro. O Rogério foi entrando pra dentro da área, tava lá fora da área. Foi entrando, entrando. Ele foi levando. E quando tocou a bola na frente, ele com o joelho direito, veja na repetição, toca o joelho, pênalti bem marcado e o Simão em cima marcou. Tem que se destacar o Simão. Tem gente que critica porque gosta de criticar. Tem gente que fala porque acha que, ao invés de acionar o cérebro, é melhor ligar a boca. O Simão é um grande ato. O fato que está em cima do lance, amigo. Olha a torcedor do Corinthians chorando ali. É Robinho quem vai para a cobrança, ele e o Doni. Ele estava milimetricamente em cima do lance. Robinho na cobrança, ele e o Doni. Pode dar um passe imenso, Santos para a conquista do título. 37 minutos, partiu Robinho, bateu. Aos 37 do primeiro tempo, um lance todo dele. Ele foi para cima, passou o pé para lá, para cá, para lá, para cá, para lá, para cá, arrancou o pênalti.
cobrou o pênalti com categoria, botou o Santos à frente. Agora na soma dos resultados está 3 para o Santos e 0 para o Corinthians. Precisa no mínimo agora 3 gols o time do Corinthians. Enlouquece o torcedor do Santos no Morumbi. É a diferença do craque, do jogador diferenciado, do jogador que num lance individual decide um lance, pode decidir um jogo, pode decidir um campeonato. Eu me dei ao luxo aqui de contar quantas vezes o Robinho passou perto do time da bola. 8 vezes. Aí o marcador não sabe na hora que vai sair, né? Exatamente. O Arnaldo falou, o Rogério demorou, foi afastando, mas ele não tinha o que fazer. Ele afastou para não dar no meio do Robinho fora da área. Era a única coisa, ele estava descontrolado. O Robinho desnorteou o Rogério. Quando ele viu que era o último lance, que ele partiu para fazer o gol, aí ele fez o pênalti. Tá caído lá o Elano. O Leão pede a presença do Dr. Braga, do médico. O Elano fica ali caído. O Simão está em cima da jogada. O lance foi esse aí, a hora que o Gil caiu. O Gil disse que não houve nada, que é falta para o Corinthians. Aí o lançamento. A bola está correndo lá na frente, não está valendo nada, amigo. Não está valendo nada. E o Simão está conversando com o Elano e com o Kleber. E os dois estão se estranhando ali. O Simão não pode perder o controle do jogo. Os 17 jogos que o Simão apitou nessa Copa, ele expulsou 2 jogadores apenas. Para ver uma comparação, o Weber com 24. Vamos lá. Aí vem o Corinthians, tenta permanecer vivo, a vantagem do Santos é grande, olha a bomba, a bola batida. Chega o Fabinho, explodiu a bomba, a bola passou à direita do gol. Do Fábio Costa, olha como ela passou rápida, foi para fora. Que impressão quando um toque no jogador do Santos ali. Olha o Leão ali, expressão do Leão. 1 para o Santos, 0 Corinthians. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, o lugar certo para investir seu dinheiro. Aí vem o Santos. Sempre ele, Robinho, desde que o Diego saiu no primeiro lance do jogo. Atormentando, tem 3 em cima dele ali. Avão, só um registro. No momento do pênalti, por reclamação, o Fábio Luciano, capitão, recebeu o amarelo. A informação do Mauro Naves. Sai do gol, Doni. Caiu esquisito. Caiu esquisito. E o Anderson se irrita com o William. A bola estava nas mãos do Doni ali. Disse que não precisava o William daquele jeito. A torcida do Corinthians fica quieta. A torcida do Santos está enlouquecida no Morumbi. O que eu estava dizendo é que o Simão não é um juiz de expulsar, mas hoje ele, para não perder o controle do jogo, vai ter que acabar mostrando o cartão vermelho. O Arnaldo dizendo que ele vai ter que mostrar o cartão vermelho, vamos ver. Gil domina. Tentativa de tabela. Renato por baixo. Mais um corte, levanta e sai jogando. Elano. Maurinho vai partir para o Santos, ganha por 1-0. Na soma para 3-0, o Santos vai para cima. Cruzamento para o William, fechou. Fechou por lá o Rogério. Olha por que a bola sobrou. Robinho tocou para o meio, o William tentou o lance. Chegou o Fábio Luciano, a bola foi pela linha de fundo, tiro de meta. Olha que eu acho que o Fábio Luciano deu um tapa nele. Ó, deu com o joelho. Deu com o joelho de propósito na cabeça do William. Não pode, é feio, tá errado, se lance para cartão vermelho. Corinthians começa a mostrar que perde um pouco a cabeça. Aí David, dentro do cruzamento, aparece para fazer o corte André Luiz. Não sei nem se é motivo para tudo que aconteceu lá. O William se pegou na orelha, então é uma barbaridade. Agora, não pode fazer história no seu não, é muito feio. Barreira fica ali, angustiado ali do lado. Está preparando o Marcinho. Rogério vai para a cobrança. Jogou para a área. Saiu o goleiro. Tocou o Gil, bateu para o gol. A bola passa por cima do gol. Outra
outra vez é tiro de meta para o goleiro Fábio Costa. A maratona mais massacrante do mundo. Do outro lado do mundo, Zeca Camargo mostra os atletas ralando muito. É no Fantástico. Queria saber onde é que é o outro lado do mundo, né? E o que é ralar muito? Ele vai ver no Fantástico. Onde será o outro lado do mundo? ...43 minutos do primeiro tempo... ...1 para o Santos, 0 para o Corinthians... ...festa total do time do Santos... ...que começou tomando susto pelo primeiro minuto... ...perdeu o Diego no primeiro minuto... ...quase o Guilherme fez um gol... ...mas nessa altura Falcão, Casagrande... ...o Santos já manda no jogo de novo, né? O jogo estava equilibrado... ...a diferença maior, eu acho que o Corinthians é uma grande equipe... ...mas não tem jogador que desequilibra... ...o Ju é um ótimo jogador, é um excelente jogador... ...mas não desequilibra o jogo... ...e o Santos tem dois... O Santos, domingo passado, foi o Diego que desequilibrou e agora está sendo o Robinho. Jogadores que desequilibram a partida. O Santos também é uma boa equipe, como o Corinthians. A diferença é essa. Tem um jogador que pega a bola e vai para cima, tem coragem e consegue desequilibrar numa jogada e fazer um gol. De qualquer maneira, o Paulo Almeida cortou ali no meio. É um jogo que fecha o calendário brasileiro. De 2002, um grande ano para o futebol brasileiro. 1 a 0 Santos. Na soma está 3 a 0 Santos. 2 a 0 no primeiro jogo e o segundo de pênalti agora do Robinho. 44, será que ele vai dar alguma graça no primeiro tempo ou não? Teve atendimento, provavelmente um minuto. Provável. Aí o Léo. Corta para o meio. Dentro o Santos, abertura para o Maurinho. 44, 30. Lá vem o Santos. Relano. Devolução para Maurinho, saiu do gol do Doni Globo, a gente se vê por aqui. Guaraná Antártica, seja o que for, seja original. Aí vem o Santos, olha o Robinho, tentou a abertura de bola. Ele se desespera que a bola não seja certa como ele queria. Vamos ter um minuto de acréscimo, Arnaldo acertou. Imagina o segundo tempo, o Corinthians vai sair no desespero total, tentando fazer 3 gols. O Santos com uma grande vantagem. Aí vem o Corinthians, Fabinho, o Corinthians começou muito bem o jogo. Aí o David. Toca atrás para Rogério. Olha o Leão desesperado querendo o final do primeiro tempo ali. Ali, o segundo juiz faltou agora 33 segundos. E vem o Corinthians, Vampeta, carrega, tentou botar na frente, ainda ele. A enfiada de bola para Kleber, saiu o goleiro, bonito lance, fez o toque, Fábio Costa salva o Santos. E dá um bico na bola e joga lá na torcida do Corinthians. Tem tanta pressa, o Corinthians já foi cobrado. Botou lá no fundo para o Kleber, cruzamento, Guilherme de cabeça, Fábio Costa de novo. Mas era marcado o impedimento na volta de jogada do Kleber. Que é isso, amigo, Fábio Costa... Faz milagre dele no gol do Santos. Essa não valia mais nada. O impedimento pela marcada. Apita! Carlos Eugênio Simão. Final do primeiro tempo. 1 para o Santos, gol do menino Robinho. 0 para o Corinthians. Abel Neto e Mauro Naves. Ouvindo o Robinho ao topo do gol. Graças a Deus conseguiu fazer o gol e vai ajudar a minha equipe a manter o mesmo ritmo no segundo tempo e não desperdiçar essa oportunidade de gol, senão... O Corinthians pode complicar. Pedro, o pessoal tá te intimidando ali? Ah, foi, isso é normal, acho que isso sempre acontece. Eu sou jovem, mas eu vou sempre respeitar a equipe adversária. Eu vou fazer aquilo que eu sei fazer, que é pegar a bola em cima do adversário. Mauro Naves, Vampeta, onde buscar a motivação agora para procurar 3 gols? Tem que ir, tem 45 minutos. Acho que se a gente faz aquele gol no começo, a história seria outra, mas não tem nada definido, falta 45 minutos ainda. Galvão. Muito bem. Final do primeiro tempo, tem muita coisa, amigo. Essa daquelas decisões que mexem realmente. Olha a torcida do Santos. Vamos mostrar a torcida do Santos. Você vê o estado de euforia do torcedor do Santos. Olha só. Olha o estado de euforia do torcedor do Santos. Que sonha com esse título inédito. Não para a torcida do Santos. Do outro lado, a torcida do Corinthians vive um momento difícil, né? De angústia, porque afinal de contas, olha só. O contraste da torcida do Corinthians do outro lado. Isso porque o
o Santos, somando os resultados, está com 3-0. Com 3 gols de vantagem. Não para o torcedor do Santos, um minuto sequer. É a festa do Morumbi. É a festa do futebol brasileiro. Mas o Corinthians tem tradição, o Corinthians é forte, o Corinthians já provou várias vezes, consegue façanhas, né? Então fica tudo bem. Vamos ver. Corinthians em campo, o Santos também. Momento para os nossos repórteres, né? Mas olha, teve um momento importante, uma participação muito importante nesse jogo, hein? A gente fala sempre do artilheiro. Quer ver o goleiro quando é importante? A torcida do Santos que não para. Olha o Fábio Costa, que ele foi importante, ó. Olha só. Primeira defesa, essa podia ter mudado muita coisa no jogo, foi com um minuto, a vibração dele. A segunda, o Kleber, a defesa, ele sai abafando a jogada. E a terceira, até não... Deu um bico ali. A terceira até não valia, que é essa aí, ó. Tenho dúvidas desse impedimento do Kleber, mas não valia. O Guilherme fez, ele fez outra defesa fantástica. Aí você tá vendo o jogador do Corinthians, Fábio Luciano, se não me engano, tá ali. Fazendo ali a prece dele. Vamos lá. Abel Neto, Mauro Naves. Mais 45 minutos para a decisão do futebol brasileiro. Final da temporada de 2002. Que ano é esse? Que ano bom. Galvão, Santos volta com a mesma equipe. Esse segundo tempo, estou aqui ao lado do Fábio Costa. Quais foram as instruções do Leão para você? Ah, não tem muita mistério. É manter o mesmo ritmo de jogo que a gente vem mantendo. Acho que a gente jogou bem no primeiro tempo. E agora é só manter para que a gente possa. É, sair feliz aqui do Morumbi, acho que o time merece, fez uma grande partida do primeiro tempo, esperando manter a mesma pegada. O fato de vocês serem campeões e não levarem mais gols, aumenta a responsabilidade do goleiro ou é a mesma? Não, a responsabilidade é a mesma de todo mundo. Nós chegamos aqui junto com o grupo, foi o grupo que chegou e é o grupo que vai ser campeão. Então não tem vaidade pessoal de modo algum. Mauro Naves. Guilherme, o que fazer para vencer esse desafio de 3 gols em 45 minutos? Agora nós não temos outra alternativa senão arriscar tudo, né? O Martinho já entrou para isso, nós vamos partir para cima e esperamos acabar o jogo com dignidade. Acho que isso é o mais importante para que a final não seja feia quando o juiz acabar o jogo. Galvão, o Marcinho entrou, camisa 17, saiu Renato no Corinthians. Olha só, saiu Renato no Corinthians, entrou Marcinho com a camisa 17. É, vai tentar marcar em cima, dificultar a saída de bola do Santos para tentar pegar mais próximo possível a bola perto do gol do Fábio Costa para finalizar. Você viu ali o Parreira ao lado do Moraci, você vê o Leandro que está agitado. E olha, se o time do Santos conseguir o título, será uma curiosidade que pouca gente falou, porque o Geninho foi campeão com o Atlético Paranaense no último ano, o Geninho era goleiro. Se o Santos for campeão agora, segundo ano seguido, times dirigidos por goleiros, por ex-goleiros, podem chegar ao título. É, e o Raul Plano falou o seguinte: eu já joguei 20 anos, trabalhei 20 anos como comentário, agora vou ser técnico. A vida vai ter mais um goleiro que vem aí. Tá pegando moda. Aí vem o Santos. Mas tem muito jogo no segundo tempo. Maurinho partiu. Chegou por baixo o Anderson para fazer o corte. Aliás, ele disse, joguei 22 anos, trabalhei comentando 18, tenho 40 de experiência, agora quero ser técnico 20 anos. Tá com vontade. Aí vem bola na área do Corinthians. 1 para o Santos, 0 para o Corinthians. Cruzamento, bola para a área, Vampeta chega para fazer o corte. Aí o Vampeta. E outra vez o Santos tem o cruzamento. É muito complicado esse escanteio, porque o Robert bate muito bem, hein? Ele joga ali no tumulto, fechado. Ainda... Olha lá. Olha a encrenca que ele arruma. Você viu que o jogador do Santos subiu ali. O William, a bola raspou na cabeça do William. Ninguém do Corinthians chegou. Eu vou contar a história. Faz tempo que eu não vejo Casagrande. Mas com essa especialidade de tentar gol de cabeça, alguém bateu escanteio tão bem quanto esse Robert bate. São todos no mesmo lugar ali na... Venda pequena área. É, ele bate bem principalmente para quem cabeceia bem, pro atacante. Você viu que entrou o André Luiz e o William, estavam só e a bola caindo na cabeça deles. Se prestar atenção, se posicionar bem, pegar o tempo de bola, faz outro gol de cabeça. O Leão gritando ali que é marcação, sempre que é marcação. Fabinho, 1-0 Santos, é o segundo tempo, 45 minutos para a decisão do título brasileiro de 2002. O Corinthians vai tentar agora a façanha de fazer em um tempo apenas que não fez nos outros três. Nesta decisão de quatro tempos. O Santos fez um gol em cada tempo. Exatamente um gol em cada tempo nos três tempos anteriores, 45 minutos. O Corinthians vai tentar fazer tudo isso, três gols em um tempo só.
Tentativa do Gil, é falta em cima dele. Olha o Simon olhando para o Leão, daqui a pouco eu comento, Galvão. Ele está de olho no Leão. O Arnaldo avisou isso com 2 minutos de jogo, 3 minutos de jogo. Olha o Simon ali. Vai para a cobrança do Kleber, até aí o Fábio Costa, por enquanto, faz uma partida impecável. Aí o Kleber para a cobrança, Guilherme na área. Fábio Luciano, Anderson. Cruzamento, bola para a área, toque de cabeça, insiste, tentou girar por ali. No chão o Guilherme, o juiz paralisou e marcou a falta do Guilherme. Falta do Guilherme em cima do Renato, o Guilherme se irrita com o Simon, ele disse que mandou. Já pitou, tapitou, marcou, tá marcado. Manda seguir o lance. Eu conversei com ele rapidamente no intervalo, perguntei como é que ele estava sentindo a temperatura do jogo. A resposta foi a seguinte: é, para variar, só o Leão está querendo me complicar, mas eu estou de olho nele. É uma característica do Leão, ele está sempre muito ativo ali na lateral de campo. Às vezes passa do ponto, mas não abre, faz um grande trabalho no Santos. Aí parte o Corinthians. Rogério parte com a bola dominada. Tenta o lançamento lá pela direita, Marcinho por lá. Levou vantagem, tocou para trás, Guilherme bateu, bateu em cima da marcação. Aí chega o Gil, adiantou, foi para frente, foi para o chão. Aí o lance, ele até pensou em cair ali, mas viu que não ia adiantar nada, não. O lance foi normal. Porque também não houve nada, o jogador furou, o Gil tocou na frente, segue o jogo. Aí o Fábio Luciano. Antes do Kleber, o toque de cabeça foi do Elano. Casagrande e o Falcão estão olhando aí para ver como é que fica o time do Corinthians. Parece que está mesmo no 4-2-4. A única diferença talvez é que o Marcinho esteja pela direita, ele coloca o Leandro lá do Guilherme e faz quase de 4-2-4. Com o Marcinho pela direita, o Gil pela esquerda. Desculpa, o David enfiado, não o Leandro, o David enfiado com o Guilherme. O Gil pela esquerda e o Marcinho pela direita. É um 4-2-4. É, o David ainda pode ser até um quinto atacante se ele quiser. Aí vem o Corinthians, vem com o Kleber. Tenta o passe, a sobra atrás é do Fabinho. Chega brigando bem pela bola o William. Robert fica com a sobra. Aí carregando aqui pela direita. Fabinho vem para a marcação. Aí no Robert. Fez o toque, Maurinho. Outra vez o Robert. Trabalhando no meio com o Paulo Almeida, o capitão do Santos gira lá pela esquerda. Léo é quem recebe. Marcinho fica na marcação, volta inteiro também o time do Corinthians, só o Guilherme fica lá na frente. Aí o Renato, ele é a marcação de David, olha só o time do Parreira, com tudo que ajuda na marcação. Lindo lance, Léo chegou, cruzamento, Elano ajeitou, toque do Robinho, a bola subiu e foi para fora. Angústia do Leão e o sorriso alegre do torcedor do Santos. Primeiros movimentos, passando dos 5 minutos, o Santos outra vez chegou com perigo. Ele com muita vontade ali, o pequenino Gil contra o grandalhão Alex. Aí o Robinho. Magrelo, magrelo, Robinho. É um fico talento. Dizem que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Será que caiu duas vezes na Vila Belmiro? Depois eu explico mais ou menos o que eu quero dizer. Aí a bola batida lá atrás pelo Dani. Renato. Abertura aqui pela direita, que domina Maurinho. Aí o toque para Robert. Fabinho na marcação, ele tenta o cruzamento. Eu detesto comparação, Falcão, Casagrande, mas é só uma brincadeira, né? Porque em 1957 caiu um raio na Vila, apareceu um jogador fenomenal por lá. Será que está pintando um outro jogador fenomenal aí? Sem nenhuma comparação, claro. Eu acho que está, viu, Galvão? Eu acho que o raio caiu duas vezes no mesmo lugar. Sem comparar com o Pelé foi o Pelé. E o Robinho pode ser o Robinho. Aí vem o Gil. Aí para cima da marcação. Dois em cima dele. Trabalha com habilidade. Ainda ele tenta o toque, tentou a enfiada com o Marcinho ali pelo meio. Elano aqui vem buscar. Adiantou ele mais o Robinho? Não, ele fez o toque para receber de volta. Encara a marcação.
que eu acho é que o futebol brasileiro é de uma felicidade, o torcedor brasileiro tem que ter muita felicidade. E você tem um jogador, por exemplo, como o Kaká, que é uma realidade já, não é uma revelação. Aí vem o campeonato que tem um outro jogador como esse Kleber, do Corinthians, ou o Gil, aí aparecem de uma vez só Diego e Robinho, e vão todos eles jogar juntos. É uma coisa fantástica esse futebol brasileiro. O Robinho vai passar por um trabalho de fortalecimento muscular no ano que vem. Esse trabalho já foi aprovado pelo técnico Leão, mas ele disse que a única preocupação é que o Robinho não perca a habilidade, a agilidade dele após esse trabalho. Ah, isso não acontece não, daqui a pouco ele é uma outra historinha, um jogador que era frágil assim, fez um trabalho e não perdeu habilidade nenhuma. Aí vem cruzamento, bola para a área, subiu Fábio Costa para tirar de cabeça, insiste o Corinthians, lá atrás o Alex faz outro arte. Quem domina no meio ali é o Vampeta. O Corinthians bota pressão, porque ele só resta colocar pressão e partir para cima. Olha só o que fez ali o Anderson. Armou o contra-ataque pro Robinho. Lá vai ele. Lá vai passando o Léo. Voltou pro Léo. Elano corre no meio. Bola para ele. Saiu o Doni do gol para fazer a defesa. Tinha um jogador magrelinho, franzino, chamado Zico. Botaram força em cima dele, ele ficou forte. Foi mais Zico ainda. Não perdeu habilidade nenhuma. São Paulo fez isso com o Kaká, né? O Kaká não deu fãs mim, deram um trabalho no Kaká. O Kaká passou jogando de marcação, chegando na frente com todo aquele talento. Aí vem o Corinthians. Luta pelo lance, falta. Mas aqui no segundo tempo parece o primeiro. O Corinthians botando pressão ali. E falta o Corinthians, esse jogador do talento, que decida no lance só? Eu acho que falta. O detalhe, o Corinthians é uma excelente equipe, tem um trabalho tático maravilhoso com o Parreira, tem equilíbrio de setores e tal. Mas falta um jogador que de vez em quando saia dessa normalidade do trabalho que o Parreira faz e desequilibre a partida. Como foi o Romário em 94, que tinha o Parreira, uma equipe parecida com essa, do campeão do mundo. Está faltando um jogador desse tipo para o Corinthians conseguir reverter essa situação. 24.4 metros, a diferença dali. Pro gol do Fábio Costa. Vamos ver quem vai para a cobrança. Rogério está ali, se ele tocar a bola e o Kleber pisar na bola, ele vai tentar chutar de direita dali. Ou então jogar para a área. Partiu o Rogério, jogou cruzamento. Bola tocada para trás, brigou o Guilherme. A chance do Gil, perdeu! Perdeu o gol, o Gil, número 10, aos 9 minutos do segundo tempo. Olha que o David evitou a saída, o Guilherme ajeitou para o Gil, que se faz. Ele jogou por cima do gol. A tranquilidade do Parreira é uma coisa impressionante. Mas foi talvez a grande chance do Corinthians, o jogo todo, Falcão. É, no segundo tempo o Corinthians está tentando, mesmo com mais atacantes, mas está tendo muita dificuldade de chegar porque falta o jogador de articulação. O Corinthians não tem jogador, então a bola chega com dificuldade. Aí aparece sempre o talento, jogador mais preparado. Santos tem mais talento através do Robinho, por isso a diferença. Aí o Paulo Almeida, faz o toque com o Robert. Vem o Gil na marcação, chega bem o Fábio Luciano. Aí para Fabinho, botou para correr o Guilherme, não é muito a dele correr atrás da bola. Então faz o recuo com tranquilidade. O Alex recebe de volta do Fábio Costa. O Santos vai tocando bola. Paulo Almeida pelo meio. Com quatro atacantes, fica carente de marcação no meio do time do Corinthians. Maurinho para Robert. Mandou aqui para a direita. Fez a jogada com Elano. O toque através para o Robert. Aperta a marcação, chega o Fabinho. Robert protege, que é a falta. Fabinho tocou na bola, o juiz que não. Ou, aliás, o Bandeira ali diz que não. O José Carlos Oliveira. Portanto, o lateral é do time do Corinthians. E o Leão fica desesperado com o Bandeirinha. Aí Vampeta, carrega, puxa. Aí o toque para Marcinho. Rogério vai passar lá pela direita. Outra vez para Vampeta. O Vampeta tem muitos anos de praga, né? O jeito que ela vê, ele tocou com a perna. Ele nem tocou com a direita, tocou com a esquerda. Ele já está, olha lá. A perna esquerda já está perto do adversário. Ele toca com a esquerda e deixa trombar. Para o juiz marcar a falta. Aí falta que favorece o Corinthians. E o Leão continua discutindo com o Bandeira. E agora o Simão vem falar com o Leão. Expulsou, hein? Acho que expulsou, hein?
Expulsou o Leão. Aí. Expulsou o Leão. Aí expulso o Emerson Leão. É isso, às vezes é que o Leão passa do ponto. É um grande técnico, um grande profissional, mas às vezes passa do ponto. Ele estava há 3 minutos gritando com o bandeirinha. E o Simão, de longe, eu vi no momento exato, Arnaldo, que ele expulsou o Leão. A imagem não mente. Ele estava reclamando do bandeirinha, achando que o bandeirinha tinha que acusar uma agressão. O que não houve? Ele queria na lateral para o time do Santos naquele lance, que depois aquele bola. Depois, tudo uma boca. Depois ofendeu o juiz. Vamos tentar ouvir lá. Quando o cara dá um tapa na cabeça do Ronald, tem que expulsar, pô. Aí vai saindo o Leão. Aí a bola cobrada pra área. Fábio Costa de novo. Salva o time do Santos. Que defesa espetacular. Aí que o Leão passa do ponto. Quando ele saiu ali, empurrou. O repórter falou com ele. Ele soltou o palavrão, passou do repórter, deu um tranco no outro, aí ele se perde. Foi um goleiro excepcional, talvez o melhor da história do futebol brasileiro. Cruzamento, bola para a área, Fábio Costa de novo. Parte feito, Fábio Costa faz a defesa. E olha só como o jogador do Santos começa a discutir ali. Olha só o André ali discutindo ali. O Paulo Almeida e com o Fábio Costa. No momento que o Santos deveria, às vezes esse tipo de reação do técnico dá essa intranquilidade no jogador. E vem bola na área do Santos de novo. Rogério vai para a cobrança. Cruzamento, bola para a área, subiu. Fábio Costa outra vez. O desespero ali do Fábio Luciano. Eu vou dizer uma coisa, há muitos anos eu não vejo um goleiro pegar tanto e tantas bolas difíceis assim, e ser tão fundamental no resultado de um jogo como está sendo até agora. E não é aquelas defesas de sorte, não. E não é aquelas defesas de sorte, Galvão. Ele está indo com reflexo, a bola difícil, forte, todas as cabeçadas foram fortes, o chute anterior também foi perigoso, e ele vai na bola e está defendendo. Não está sendo sorte, não. Olha lá, cabeçada, ele vai na bola. Que coisa, hein, Falcão? Mas aquele chute anterior do Rogério, aquela falta, que a bola desviou em cima dele, que ele teve um reflexo maravilhoso, também já foi brilhante. Agora de novo. É, no segundo tempo, o melhor jogador em campo, porque já começou no início do jogo, tirando uma bola do Guerreiro, que poderia ter mudado o jogo. E ele voltou o Santos agora, no jogo importante, nas finais, muito tempo parado, está numa fase brilhante. E uma das coisas que até é errado, né, Galvão? Não são só dois jogadores do Santos que desequilibram a partida. Está aparecendo um terceiro aí. Impressionante a partida do Fábio Costa. Mostra que o Corinthians está apertando. Está ali, está lutando. Rogério vai para a cobrança de novo. Partiu o Rogério, lançamento para a área. Quem é que sobe outra vez? O Corinthians tenta apertar. Robert tira de lá de qualquer maneira. E aí a bola cai no Robinho. Recebe o Robinho. Vai para cima da marcação do Mampeta. Prende bola, faz abertura. Aqui pela direita a bola chega para o Elano. Fábio Luciano fora de posição, vem dar o combate. O Corinthians passa a ser toda raça, todo raça, todo coração. E o Santos, nesse momento, toda competência. E começa a vir os recados do Leão. Lá de trás do banco, lá do vestiário do Santos, vão chegando recados. Aí vamos ver quem está dirigindo o Santos agora. É o Antônio Barbosa, preparador físico, ele está indo lá embaixo falar com o Leão. O Leão, claro, como todo técnico que é expulso, fica na escada do túnel ali, né? Olha o Leão ali, ó. Fica ali o Leão. E o Santos faz o toque. 16 minutos, segundo tempo. 1 para o Santos, 0 para o Corinthians. 3 a 0 para o Santos na soma dos resultados. Aí vem o Robert. Arriscou, bateu pro gol. A bola sai apenas tiro de meta. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas. Todo mundo usa. Recusa imitações.
Aí o Rogério. Fábio Luciano. Trabalha atrás com o Anderson. Vem buscar o Gil. Aí para Kleber e o Santos busca apertar a marcação. Sai na marcação do campo do adversário. Não dá espaço para o Corinthians. Gil trabalha. Recebe Elano. No meio para Paulo Almeida. Faz bom toque para Robert. Enfiou para o William, está impedido, não vale mais nada. Subiu a bandeira de José Carlos Oliveira. Arnaldo. Nenhuma dúvida. No momento do passe, o William estava na frente. Portanto, impedimento. Aí, ó, Sérgio Leão tá ali, tá com o rádio agora. Com quem que ele fica conversando lá, Bel? Antônio Barbosa, preparador físico. É, o Barbosa tá aí, ó. Aí, ó. Já tá ali na lateral de campo. E Leão fica ali, ó. E continua discutindo com todo mundo. É da personalidade dele. E o Parreira agora começa a gritar um pouco mais ali na lateral de campo. Quer mais jogo com o Marcinho. Passou o recado do time a passar mais a bola para o Marcinho. É verdade, o Marcinho entrou no segundo tempo, só tocou uma vez na bola. O Corinthians tenta centralizar o jogo aqui pela esquerda. Anderson. E o Parreira deve estar querendo, o Falcão é abrir, né? Abrir o jogo com as duas estrelas para espalhar em campo, né? Olha o Santos, o Robert. Botou pro Robinho, partiu o Robinho, ainda ele. Fez o domínio, foi pro chão, pediu o pênalti. O Rogério sai com a bola dominada. O jogador do Santos fica sentindo. Que é com o Marcinho uma jogada de velocidade. Um jogador que tem muita velocidade, uma bola longa, mas o Santos não está jogando por lá. O Corinthians não joga por lá, o Santos não tem uma preocupação. Solta os dois laterais, o Paulo Almeida fecha mais. E até aqui o Santos manda no jogo. Aí o lance, Arnaldo. Uma jogada enrolada entre os dois, um choque, o Rogério se chocou com ele. O Robinho está desequilibrado, não houve pênalti. Aí você está vendo o Robinho, 19 minutos, segundo tempo. 1 Santos, 0 Corinthians na soma dos resultados. 3 Santos, 0 Corinthians. Estamos no quarto tempo dessa decisão de 180 minutos e 4 tempos de 45. O Santos fez um gol em cada um dos três tempos. E o Corinthians tem que tentar fazer 3 gols em apenas um tempo. A Corinthians está com ataque com o David, mas o Santos se segura bem ali atrás, diga Mauro. Corinthians que deverá ter mudança em dose dupla daqui a pouco. Leandro e Fabrício conversando com o Parreira. Vai usar o quinto atacante agora. O Parreira com o Leandro. Vamos ver quem sai. Entra também o Fabrício, que é mais ofensivo. Por exemplo, se ele entrar no lugar do Fabinho, ele é mais ofensivo. De repente ele vai botar todo mundo no ataque, o Parreira. E seja o que Deus quiser. Olha o Corinthians chegando, Marcinho para a esquerda, bateu, jogou longe do gol. Exclusivo, logo mais no Fantástico, a nova música do Rei Roberto Carlos, Seres Humanos. Olha o torcedor do Corinthians como mostra o desespero ali, ó. O que será que ele pode fazer aí, Casagrande? Vão sair Guilherme e Fabinho. Guilherme e Fabinho, quer dizer, entrando Fabrício no lugar do Fabinho. E entrando o Leandro no lugar do Guilherme. Casagrande. Ele vai dar uma saída melhor no meio campo. O Fabrício é mais ofensivo que o Fabinho. O Fabinho está jogando bem, mas está precisando de gols, né? Então ele vai colocar um jogador que arme mais a jogada. E o Guilherme é um jogador que não se mexeu, não se movimentou. Igual o primeiro jogo. Não faz uma grande partida, uma grande final. E vai substituir, vai tentar colocar uma pessoa com mais ágil na frente do ataque. E sai vaiado o Guilherme. O Guilherme, assim, deve estar se despedindo do Corinthians, porque o passe dele pertence ao Atlético. Direitos Federativos, né? O negócio é Direito Federativo. Que coisa essa. Mas o passe dele pertence ao Atlético Mineiro. Seria o último jogo dele. E não dá pinta de ter convencido, assim, de uma forma, ao Corinthians fazer esse investimento. Portanto, sai o Guilherme para a entrada do Leandro. Se bem que é um grande artilheiro. E saindo o Fabinho para a entrada do Fabrício. Fica mais ofensivo que nunca o time do Corinthians. 1-0 Santos, 3-0 na soma dos resultados. Subiu de cabeça, tirou lá o Fábio Luciano. Errou o toque de cabeça de Leandro no primeiro momento dele. E o Simon quebrou o galho do Corinthians ali, né? Porque ele tinha dado vantagem, depois ele acabou marcando impedimento. Marcou impedimento atrasado.
Você vê lá que está com um colete. O preparador físico, o preparador físico do Santos está dirigindo ali agora, porque camisa branca fica igual a do Corinthians. E não pode, que atrapalha o bandeirinha que está do outro lado. Lá vem o Corinthians. Gil tenta, linha de fundo, caiu, foi pro chão. Simon não entrou na dele e apontou apenas o tiro de meta. Qual terá sido a decisão do torcedor que acessa sempre a página do esporte da Globo, dando sua opinião na internet? Quem foi o craque do campeonato? Os três, tem pressão que vai dar Robinho, viu? Mancini 10, Rodrigo Fábio 13, Gil 16, Diego 17, Robinho 21 e Kaká 23. É o prestígio do Kaká. São Paulo ficou nas oitavas de final, apesar de ter sido o time de melhor campanha no campeonato. Para mim não fica dúvida de que no, na fase de classificação ele foi o melhor jogador. Aí vem chegando o time do Santos. Robert. São Paulo ficou, eu digo, ficou na, entre os oito, né? Não na jantar, ficou nas quartas de final. Perdendo do Santos. Aí o Mapeca. Diga. Espera esse lance. Partiu o Alex. Fez a abertura para o Léo. Puxa o Santos à frente, lá vai o Peixe. Cruzamento, Doni saiu para fazer a defesa. Na quarta-feira, Kaká está na seleção de Luiz Felipe, seleção dos melhores do mundo contra o Real Madrid. O grande Real Madrid. E Roberto Carlos e Ronaldinho. Tá dizendo o brasileiro, né? A gente fica meia hora falando nome de craque. Aí vem o Corinthians. Leandro. Valente, o Corinthians vai pra cima. O Santos se impõe com competência. Aí o Fabrício. Toca outra vez lá na direita para Leandro. Volta no Fabrício. Marcinho se posiciona ali atrás, ainda o Fabrício. Um bom toque para o Gil. Corinthians tenta chegar tocando. A bola escapou, não vale mais nada. Subiu a bandeira do Jorge Paulo Gomes lá do outro lado. E tem cartão amarelo aí para o goleiro Fábio Costa. E depois que ele tinha apitado, o Fábio Costa foi e pegou. Agora, esse lance não está impedido, não. No momento do passe, o jogador do Corinthians está em condição. Aí o juiz apitou, aí o Fábio foi lá e deu um carrinho perigoso e deu um cartão amarelo. Mas não houve impedimento, errou o juiz. Aí o Fábio Costa. A bronca dele é com o Alex, que não acompanhou ali a marcação. Mas a grande Falcão, o que vocês acharam da opinião do torcedor que vai lá na internet votar? Eu acho que o Kaká é o craque do Brasil hoje na atualidade, mas o Robinho é o craque do campeonato. Eu acho que o Kaká é o craque do campeonato e o Robinho é a revelação. Aí a bola batida direto pro gol. Nessa automática o Falcão. O Kaká é o craque do Brasil, do campeonato. E o Robinho é grande revelação, grande esperança de um craque. Arnaldo, fala aí. Para mim é o Diego. Não está jogando hoje, mas foi o craque da competição e o craque do ano. Juiz é sempre do contra. Olha o Leão andando lá embaixo ali, nervoso. Ele tem que falar de arbitragem, Galvão. Lá vem o Corinthians. Aí o Gil pela esquerda. Partiu, puxou para o meio. Olha a tabela, tentou de novo, bateu de primeira, a bola passa à esquerda do gol do Fábio Costa. Houve a bola desviada, foi pela linha de fundo, é escanteio que favorece o Corinthians. Olha a repetição do lance aí. A tabela, mas foi mesmo, olha lá. Foi o Alex, deu um chutão na bola, quase que meteu no gol. Tenta de novo o Corinthians. Leandro, faz o toque para Kleber. Girou. Abriu, Fábio Luciano. Bola bem tocada, chega o Corinthians. Tenta pelo menos o gol de empate. Sobrou no Marcinho, jogou lá em cima na torcida do Santos que está atrás do gol. 26 minutos, 1-0 Santos. Olha o preparador físico do Santos com o matei de ordem do Leão. Como está agitado. Barreira, como sabe que não adianta nada gritar ali do lado agora. Não vai resolver nada. O torcedor pequenininho ali está triste o torcedor do Corinthians. Globo, a gente se vê por aqui. Skol, a cerveja que desce redondo. Aí recebe o Maurinho. Mais um toque no meio para Robinho. Abertura com o Robert. Elano. Aí vem o Maurinho. O Santos tem toda a vantagem de 3 gols, então toca a bola no campo de ataque, faz certinho.
Robinho recebe, entrou na área, Kleber em cima dele. Ele acabou perdendo a jogada, sendo o Kleber. Dois em cima, o Kleber saiu no meio do sufoco ali. O jogo tem que parar, Silva, tem torcedor em campo. Para o jogo, Silva. Contra-ataque do Corinthians, ele vai dar sequência assim? Torcedor, duas pessoas, ele mandou seguir. Ele pode mandar seguir, não? Tinha que ter parado o jogo. O torcedor estava dentro do campo há muito tempo. Enquanto o Santos estava atacando lá para a esquerda, o torcedor já estava dentro do campo. Ele tinha que ter paralisado. Ali, ele está sendo preso, o torcedor, porque por mais euforia que uma torcida tem, o lugar do torcedor é na cadeira, na arquibancada. É vendo na televisão. É lógico que a torcida do Santos vive um momento de enorme euforia, mas não pode entrar em campo. Saiu ali sem nenhuma violência, ele foi retirado do campo. E o Simon, com atitude inédita, deu sequência no jogo. E agora? Vai fazer o quê? Vai dar bola ao chão. Se a bola tivesse entrado no gol dele, daria maior confusão. O lance para o Santos ali, que ele já tinha marcado alguma coisa. Marcou impedimento. 28 minutos. É o segundo tempo, 1-0 Santos. Hoje, na soma dos dois resultados, 3-0 Santos. Aí o Parreira, que esse ano foi campeão do Rio São Paulo com o Corinthians. Foi campeão da Copa do Brasil com o Corinthians. Vai vendo aí as chances diminuírem muito. Porque o Santos vai mandando no jogo e mandando na decisão. Em 2003, você sabe que a bola vai voltar a rolar na Globo. Hoje estamos encerrando a participação no futebol neste ano de grandes conquistas. Inesquecível pentacampeonato na Coreia e no Japão. Lá vem a maca, ali a televisão ali, ó. A câmera da televisão na maca. É, tá tudo moderno, amigo. Alguém me chamou. Vai entrar o Alexandre, número 15, ele que é médio volante. Vai sair o atacante William, número 9, ele que tá saindo aí na maca. Vai saindo de maca o William, entra Alexandre, número 15, no lugar do Santos. E a torcida do Santos vai começando a viver uma euforia. Por quê? Há 18 anos o Santos conquistou o Campeonato Paulista. Depois, recentemente, em 97, foi campeão do Rio São Paulo, o técnico era o Luxemburgo. Em 98, foi campeão da Comebol, o técnico era o Leão. Mas durante todo o tempo de existência do Campeonato Brasileiro, começou em 71 com a conquista do Clube Atlético Mineiro, o Santos por duas vezes chegou à final. Chegou em 83 contra o Flamengo e perdeu, e depois chegou em 95 contra o Botafogo e perdeu. E agora está muito próximo de realizar o grande sonho de conquista do Campeonato Brasileiro. Aí Vampeta. Vai mais atrás e sai jogando o Anderson. E a torcida do Corinthians é realmente fantástica. Canta o hino do Corinthians. Gil, lançamento para a área, toque de cabeça. Gol! No cruzamento ele fecha, faz o toque de cabeça depois do impedimento lá do Marcinho com o goleiro Fábio Costa. O Corinthians tem pressa. Aos 30 minutos, o Corinthians chega ao empate 1-1 hoje. Na soma dos resultados, 3 para o Santos, 1 para o Corinthians. Tem 15 minutos aí o Corinthians para tentar dois gols. Tem 15 minutos o Santos para garantir o título. Ainda emoções mais fortes na decisão do Campeonato Brasileiro. Parreira até sentou ali para respirar um pouco. Fez sinal lá, 15 minutos, ele diz, tem mais 15. No momento em que a torcida do Corinthians, perdendo na soma por 3-0, cantava o hino do Corinthians. A torcida do Santos silencia agora. E agora é do Corinthians que grita. Grande decisão do Campeonato Brasileiro. Não só hoje, também no outro jogo. Lançamento para a área. Doni foi lá, a bola passou, é tiro de meta. Globo, a gente se vê por aqui. Embratel, planos de tarifas, economia o ano todo. E depois do gol, o Fábio Costa deu um soco. E Marcinho. Aí o Marcinho vem com a bola. O Corinthians agora vai ser todo ataque. Aí viveu o sonho de
tentar renascer, tentar se manter vivo. Final do jogo promete, aí, Falcão. O Corinthians agora, claro, vai para cima, o torcedor começa a gritar e não pode ser diferente. O Corinthians tem que tentar pelo menos ganhar o jogo. Precisa de dois gols ainda, é muito difícil. O Santos vai ter sempre contra-ataque, mas esquentou o jogo. Esse era o momento que o Leão tinha que estar ali, na lateral de campo. Exatamente, eu não acho que é coincidência o momento do gol com a torcida do Corinthians cantando o hino, não. Eu comecei aí, joguei muito tempo no Corinthians, e na adversidade, a torcida do Corinthians sai e vem apoiando a equipe. E o Corinthians sentiu isso. A torcida do Santos Grantava é campeão, a torcida do Corinthians começou a ganhar, cantar o hino do Corinthians, e o Corinthians foi pra cima e fez o gol. Eu acho que o jogo tá aberto, apesar da vantagem do Santos. Você viu ali o Fábio Costa, você chega assim, um sopro, um chega pra lá, depois ele tomou uma trombada, primeiro jogador do Corinthians vem em cima. É um meio que mistura de empurrão com soco. Era o Leandro que estava ali com o Fábio Costa. Bola rolando que a gente quer ver. Lançamento para a área. Saiu do Goldoni para fazer a defesa. Cada minuto é importante, 33 minutos. Segundo tempo, 3, 1 para o Santos, 1 para o Corinthians, na soma 3-1 para o Santos. E o Corinthians vem para cima. Tentativa do David. Chega por lá o Léo. Abre espaço, bate de qualquer maneira. Elano chega. Toque de cabeça do Robert. De novo Elano. Agora que o jovem time do Santos, que tem média de 22 anos e 10 meses, quis conquistar o título, será o time mais jovem da história a conquistar o título, aí tem que mostrar muita personalidade. Robert fica no chão. Parreira diz que não foi falta, diz que ele está se jogando. Fica irritado ali o Anderson. Primeiro jogo 2-0 Santos. Segundo jogo 1-1. Fala, Falcão, o que foi? Eu tava rindo aqui, porque eu nunca vi o Parreira tirando o Rob do campo. É claro, para continuar o jogo. Agora sim, faltando o Robinho. Chegou mais duro por trás do Anderson. Tem o Parreira. É verdade, é tudo de neto. Ele puxou o jogador para fora do campo. Educadamente, calma, tranquilo, mas tava ali, claro. Contando, jogando quanto tempo. Aí você vê o torcedor do Flamengo junto com o torcedor do Santos. Robert tenta. A sobra do Vampeta. Mete o lançamento na frente. Gil faz a proteção. Já apareceu ali a falta do Maurinho. Gil tem pressa. Movimenta no meio com o David. Aí o Rogério. Fábio Luciano parte, ele descola o lançamento para Leandro. Vai lá para cima da marcação do Alexandre. Puxa a jogada para o meio. Outra vez atrás o Rogério. Deixa para Fabrício. O trabalho com o Kleber aqui na esquerda. Vai para cima o time do Corinthians. Toque pelo meio. Aparece por ali Leandro. Daí para Rogério, se fecha bem o time do Santos. O Corinthians toca a bola. Vampeta. Entra o Marcinho, lançamento para ele. Botou na frente, tentou o Marcinho. Saiu do gol. Fábio Costa pegou. Daqui a pouquinho, Fausto Silva voltando, agitando. Quando o Miguel não faltou, Fausto Silva deve estar angustiado, amigo. Santista Fausto Silva. Por enquanto, vai dando Santos do Faustão. 1-1 no jogo de hoje. 3-1 a vantagem do Santos. Dia 31 tem a tradicional internacional de São Silvestre. A Globo vai mostrar para você a prova feminina, a prova masculina, começa às 3 da tarde. Todo mundo vai estar em casa olhando, vou estar lá também torcendo, vendo na televisão, torcendo pelos atletas brasileiros. Aí Paulo Almeida. Lançamento para o Robert. Chega o Kleber. Tempo vai passando, tempo agora é o grande reforço do time do Santos. 36 minutos. Tudo igual hoje, 1-1. Na soma dos resultados, 3-1 para o Santos. Partiu Vampeta, tenta carregar. A sobra foi do Leandro, que entrou bem no jogo. Faz o toque com o Kleber. Aí para Vampeta. Pede a marcação, pede a falta, não houve nada. É apenas lateral para o time do Santos. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, o lugar certo para investir seu dinheiro. Olha o Corinthians tocando ali pelo meio. O Corinthians permanece no ataque. O Santos fecha bem. O Santos fecha o espaço.
O Santos tentando dar chance ao time do Corinthians. É a grande decisão do futebol brasileiro em 2002. Marcinho tenta, aperta em cima dele. O Paulo Almeida comete a falta, o Simão marca. Aí o Marcinho. Vampeta quem aparece. Gil. E a falta nele de novo. Agora a falta foi do Maurinho. O Barbosa prepara o meu físico. Eu me esqueci completo, confesso o nome inteiro dele, por favor, Abel. Oi, desculpa, Gabriel. O nome completo do preparador físico. Antônio Barbosa. Antônio Barbosa. Barbosa é o centro do jogo, mas Antônio Barbosa. É uma posição no momento importante como técnico do campo. Ele está fazendo esforço para ouvir no rádio nessa barulheira toda. O que o Guilherme está dizendo lá no vestiário. Aí lateral para o Corinthians. Quem marcou lateral foi o Jorge Paulo Gomes. Rogério vai tentar lançar para a área. Olha o torcedor do Santos como está preocupado. O Simão paralisa e marca a falta. Aquele torcedor que apareceu ali parecia até o Serginho. O Serginho Chulapa. Lembrava um pouco da fisionomia. O Serginho fez o gol quando o Santos conquistou o título do Paulista de 84. Não era jogo de decisão. Era porque o Santos precisava de um empate e ganhou do Corinthians e foi campeão. E o gol foi do Serginho. Aí vem cobrança no time do Corinthians, 38, 38 e 30, Rogério jogou para a área, queria que sobe. Antes da saída do Fábio Costa, Renato foi quem tirou de cabeça. Olha só o pique aqui do Leandro vindo buscar, evitando a saída de bola. Fez o toque para Marcinho, puxou para o meio, girou. Olhou o Gil aqui pela esquerda, recebe o G2 em cima dele. Ainda ele, sai do primeiro, sai do segundo, é falta dele na entrada por baixo. Tirou o Renato por baixo, entrando e cometendo a falta. Simão outra vez em cima do lance, marcou. Tem pressa o Corinthians aí, Vampeta vai jogar na área. Jogou para ver o que acontece. Vem aqui, sobe, toca de cabeça. Cabeça meteu no ângulo, essa não deu para o Fábio Costa. Vamos para 40 minutos do segundo tempo. 2 para o Corinthians, 1 para o Santos. Se você somar os resultados, está 3-2 para o Santos. Agora é o seguinte, 5 minutos e mais os possíveis acréscimos. Para o Santos segurar essa vantagem de um gol, para o Corinthians tentar mais um para chegar ao campeonato. Só posso dizer para você, torcedor, haja coração. Se você é santista, se você é corintiano, se você gosta apenas do futebol, que decisão. Aí o Robinho tenta, marca a falta de novo, o Simão enlouquece o torcedor do Corinthians no Morumbi. Fica silencioso e assustado o torcedor do Santos. Olha o Simão, olha a angústia do torcedor santista. E não para o torcedor do Corinthians. É a final. Essa coisa fantástica no futebol que é a grande final. Apareceu ali com a expressão preocupada o Léo. Cruzamento. Vem bola para a área. A bola vai muito longe. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Santos. Cada minuto agora será uma eternidade para o torcedor do Santos. Cada minuto vai bater um recorde mundial de velocidade para o torcedor do Corinthians. 41 no segundo tempo. Globo, a gente se vê por aqui. Guaraná Antártica, seja o que for, seja original. Escola de cabeça Rogério. Léo trabalha. Renato. Robinho. Por baixo corte. Fábio Luciano. O Santos vai tentar manter presença no campo de ataque outra vez, porque foi assim que ele construiu o resultado que por enquanto vai dando o título ao Santos. Robert tenta a linha de fundo, a bola sai, juiz dá tiro de meta. Imagine como deve estar em casa o torcedor. Imagine como deve estar o torcedor do Santos que lotou lá a Vila Belmiro. O torcedor do Corinthians,
que fica esperando esses últimos minutos. Que final é essa? Que grande final para um grande campeonato. Vai partilhando. Não vai mais não, porque o Silvio marcou falta. Parreira se desespera. 42, Arnaldo. Você apitou 4 finais de campeonato brasileiro. Quanto tempo você daria agora de acréscimo? Ele deve dar 2 minutos ou 3. Mas vai ser dramático esse final. Vai ser dramático esse final. Um jogo difícil, um jogo catimbado, onde o Simo está bem. Você disse que ele deve dar 2 ou 3. Vou repetir a pergunta. Você daria quanto? O capitão deu 5. Tá bom, então vamos lá com o jogo. Aí saiu do gol o Doni. Vai entrar Michel daqui a pouco. Bate pra frente o Doni. Escora de cabeça lá atrás o Alex. Domina o Renato. Na frente do Vampeta fez o toque. Robinho, talento do Robinho. Toca de lado para Elano, se posiciona Robinho. A jogada com ele de novo. Já levou vantagem em cima do Anderson. Lá vem Robinho, lá vem ele. Carrega, toca pro meio. Gol! Pode ser do título! Elano, número 11 da jogada de Robinho! Lá vai o Robinho, carrega o Robinho, leva o Robinho, empurra o Robinho, faz o toque do Robinho, Elano bate pro gol! Sai pro abraço o torcedor do Santos que tava com o coração na mão, volta a gritar no Morumbi! É tudo igual de novo, 2-2, você soma os resultados, tá 4-2 pro Santos! Pode ser o gol do título, vamos para 44 minutos, deve ser o gol do título. Na jogada do Robinho, chora o torcedor na arquibancada. Saiu o Robert. Vai sair do Robert para a entrada de Michel. Sai o Robert, entra o Michel. 2-2, que grande jogo. Um jogo, porque teve um resultado justíssimo, 2-2, de muitos gols. Dois times valentes que lutaram o tempo todo, a diferença foi no primeiro jogo. Corinthians acredita. Aí o toque pra frente. Aparece Vampeta, carrega, o Santos toca. É o Santos querendo chegar ao título. Ao título de mérito de campeão brasileiro, vai ter cartão vermelho. E amarelo. Amarelo para Fabrício. Que final, Casagrande, Falcão, que beleza. Eu acho que é uma das melhores finais dos últimos tempos, talvez a melhor final dos últimos tempos. E quando o Corinthians fez o segundo gol, eu achei que o Santos sofreu muito, faltava mesmo aparecer o Robinho, até o Arnaldo comentou, agora é a hora de aparecer um grande jogador do Santos. Ele apareceu, realmente um garoto que tem todo o futuro, o Robinho apareceu no momento certo. E o Leão também, né? Tá aparecendo aí, veio engatinhando ali o Leão. Eu acho que o Corinthians teve mais presença, pois se precisava buscar, mas o Santos tem o talento sempre faz a diferença. E lá vem o Santos pro ataque, chega bem na bola olhando, Corinthians acredita, vai pra cima, 2 minutos de acréscimo, vamos ter mais 1 minuto e meio, vai se aproximando do final, a grande final, final é um barato. Aí parte o Marcinho, carrega a bola pra linha de fundo, vem a marcação por baixo, ele fica no chão, Simo outra vez em cima do lance, tá paralisando e tá marcando. E vem chegando e mostra cartão amarelo pro Léo. Ele agora vai segurando o jogo para não correr risco nenhum. Olha, ele pode fazer uma grande besteira agora no último minuto, mas tá dando um show de arbitragem agora. Mas a falta foi para cartão mesmo. Perfeita a interpretação. E foi na perna do adversário. Olha o Parreira. 2-2 no jogo. 4-2 pro Santos. Parece ser a festa definitiva do torcedor do Santos. 46, só falta sair um gol, agora fica todo mundo com o coração na mão de novo. Lá vem cruzamento, vem bola para a área, Vampeta lançou para a área, a bola passou por cima do gol do Fábio Costa. Vai mandar voltar, ele deu, foi escanteio. Olha os jogadores do Santos, reserva, aqueles que não estavam na relação. Vem cruzamento de novo, vem bola para a área outra vez, subiu lá no meio, Alex tirou de cabeça. Olha o lançamento para o Robinho, ele foi o homem que desequilibrou essa final. Aí vem ele, para cima do Kleber. Fez lá a graça dele.
Chega Vampeta, insiste Robinho, Kleber em cima dele, gira de um lado para o outro, ainda ele, tocou para trás. Olha o centro chegando, a chance de mais um gol. Robinho de novo, chamou pra lá, chamou pra cá, tocou no Léo, puxou pro meio, pé direito, fez o gol, a bola entrou, o juiz acabou. 2-0 Santos no primeiro jogo, 3-2 Santos no segundo, 5-2 Santos na soma dos resultados. O Santos, o Peixe, é o grande campeão. Escreve e coloque pra história, porque é a primeira vez que o Santos é campeão brasileiro. Campeão brasileiro de 2002, contra um grande time, contra o grande Corinthians, o valente Corinthians. É a festa do Santos no Morumbi. Os meninos da Vila fazem a festa. Tá vindo aqui o técnico Anderson Leão. O que você pode falar, Leandro? Depois dessa... Tá querendo falar muito, né? Tá abraçando aqui o Renato, ele quer festa. Era no gol, na final, nono gol do campeonato, mas na final é diferente. Essa juventude do Santos merecia isso. No abril do campeonato eu tinha que fechar. Graças a Deus eu consegui fazer o primeiro gol do campeonato. E na final eu consegui ajudar meu time também, foi muito importante. Principal mérito desse time, Léo? A humildade, a simplicidade e a união. E essa torcida aí, que não cobrou de nós nenhum momento que o Santos estava 18 anos na fila. Compreendeu então, bom, que a gente tá aí, dedicando essa vitória a todos os santistas. Tentar ouvir o Diego aqui. Nós merecemos isso aí, trabalhamos muito. E coroamos agora essa fase maravilhosa com esse título. E agora é só comemorar. Como que foi o sofrimento, Diego? É um momento de muita alegria. Chorando muito aqui, em 95 foi vice, finalmente. Deu pra garantir o título aí, merecido, campanha brilhante. A equipe deu uma arrancada espetacular e essa garotada tem muito futuro aí. É o Robert muito emocionado, ele foi vice-campeão com o Santos em 95. A grande festa do Santos no Morumbi. Incansável a torcida do Santos. Agita bandeiras, faz festa. O Santos esperou, a bem na verdade, 31 anos para que pudesse chegar a esse título. O Santos de tantas glórias e tantos títulos na era Pelé, do grande time de Pelé e de tantos outros grandes jogadores, de Gilmar, do Santos Neves, de Mauro Ramos de Oliveira, de Carlos Alberto, mas de Dorval, de Miguel, de Coutinho, de Pelé, de Pepe, do Abel, pai do nosso Abel Neto, do Toninho, do Pagão, de tantos jogadores importantes, do Zico, tantos outros, Calvé. Eu passar o resto da semana falando nomes importantes aqui. O Santos conquistou muitos títulos. O Campeonato Brasileiro começou em 1971. Surge uma nova geração, muito bem liderada pelo Leão. Com alguns jogadores com um pouco mais veteranos, mas o Peixe faz a festa. E como diz o hino do Santos começa assim: agora quem dá bola é o Santos. E agora é o Santos que é o grande campeão. Essa é a letra do início do hino do Santos. E o Santos comemora o título de campeão brasileiro de 2002. Leão sendo jogado para cima aqui, Leão. Arregado. Aclamado, Leão. Arunados, nós estamos com imagens da praia do Gonzaga. Santos ao vivo. Os torcedores já vão chegando ali na Praia do Gonzaga. A festa vai começar agora, não tem dia nem hora para acabar. Voltamos a imagem aqui para o Morumbi. Eu vi ali os jogadores erguendo também. O Diego, mas agora o Robinho. O Robinho que foi o homem que fez o menino. O menino craque que fez a diferença realmente. Nesta grande final. Que teve como protagonista também o Sport Clube Corinthians Paulista, o Corinthians de tanta fé.
força e de tanta tradição. O abraço do Leão com o Diego. O campo é invadido. A festa da torcida santista. É o Santos campeão brasileiro de 2002. Aí o Renato. Ele se referia a 2001, uma semifinal de Campeonato Paulista, em que o Santos ganhava, o Ricardinho fez um gol no último minuto. Mas dessa vez o Santos acabou fazendo dois gols nos últimos minutos. Olha o Peixe aí deitando e rolando no Morumbi. Falando aqui um dos heróis dessa final, Fábio Costa. Foi um gigante. Ah, não estou preocupado, com o bem-estar do grupo. A vaidade pessoal nesse momento conta muito. Sei que hoje, sei que fiz uma grande partida, tenho consciência disso. Mas vou continuar. Um degrau dos olhos que eu pretendo subir. Aí o Fábio Costa, é importante que a gente tente ouvir o Leão, porque fez um trabalho belíssimo, viu, Mauro? Às vezes ele faz aquela coisa de botar a mão na frente da lente e tudo, mas faz parte da personalidade dele. Mas diga a ele que todos nós estamos dando parabéns à forma com que ele soube unir trabalho e talento nato dessa garotada e a importância que ele tem na conquista desse título. Por favor, diga a ele, em nome da equipe da Globo, eu pessoalmente estou dando parabéns a ele pela forma com que ele soube misturar, equilibrar as coisas. Talento, trabalho, juventude, experiência que ele tem e o belíssimo trabalho que o Leão realizou à frente do time do Santos. Já ele vai falar ali com o Mauro Naves. Eu não sei porque eu saí do campo expulso, porque eu estava de costas, dizendo que o Fabinho deu um tapa na cabeça do Robin. Que deu, todo mundo viu que deu. Aí ele expulsou a mim, tinha que expulsar os outros. Mas ele já é carimbada. Mas dessa vez não deu para tomar. Em nome da equipe da Globo, o Galvão está te parabenizando por você ter feito o trabalho de juntar essa juventude, de mostrar que o futebol ofensivo é o que o Brasil precisa. Eu acho que no ano do Penta é mais do que maravilhoso ver uma nova geração. Não só pela vitória do Santos, que eles mereceram, a quantidade de jogadores jovens que tem no Santos, mas no Corinthians, São Caetano, no Atlético, no Cruzeiro, alguns que apareceram mesmo no Palmeiras mal. Eu acho que o próximo treinador da seleção vai poder deitar e rolar se for inteligente. É só deixar saber conduzir. Só isso. Acho que esse título pode ser Leão? Com ele, não. Já falei 100 vezes. Já falei 100 vezes com ele, não, Galvão. Quando ele diz com ele, não, ele está se referindo ao Ricardo Teixeira, presidente da CBF. Ele já disse várias vezes, voltar para a seleção, sonho de um dia, com ele não. Então, para você que está acompanhando o Brasil, esse com ele não, ele está se referindo ao presidente da Confederação Brasileira de Futebol. Olha só da altura que está lá, o Elano, bandeira do Santos nas mãos. É o Santos. Aí a festa e o lá. Vai o Peixe. Olha o Peixe, dentro e rola do Morumbi. Grita, caralho! Robert que entrou no lugar do Diego. O capitão Paulo Almeida pede ali a taça. Eles não conseguiram sequer ainda se unir para dar a volta olímpica. Tem jogador em cada canto. Agora ajoelharam para rezar. Aí agora os jogadores do Santos vão ali. Mauro Naves está firme ali em cima do lance. Bom agradecer em oração, é isso, Robert? É, bom agradecer porque Deus esteve conosco esse tempo todo, a gente confiando, principalmente confiando em Deus e no nosso trabalho. A gente foi coroado, acho que foi uma campanha brilhante. Nada melhor do que agradecer e depois comemorar. Entrar numa final assim é uma fria ou uma boa sempre, Robert? Eu quero entrar sempre assim. E quero estar sempre na final, sempre jogando, sempre sendo campeão. Daqui a pouco vem aí Fausto Silva, feliz da vida. O torcedor do Santos, Fausto Silva. Daqui a pouco vem aí. Enquanto eles organizam a volta olímpica, vamos ver grandes lances do Santos no campeonato, durante esse campeonato conquistado com tanto brilhantismo. Vamos ver. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano, campeão absoluto desse ano. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano.
és o leão do mar. Salve o novo campeão. Agora quem dá bola é o segundo. Aí, portanto, grandes lances, a torcida do Santos que não deixa aqui o estádio Morumbi. Robinho é carregado como ídolo maior desta torcida do Santos. Meninos da Vila conquistaram o título, fechando uma temporada realmente brilhante do futebol brasileiro. Ninguém do Santos abandona aqui o estádio. É a festa santista aqui no Morumbi. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos já já pro Domingão do Faustão com o Fausto Silva. Eu quero dizer a você, em meu nome e em nome de toda a equipe do Esportes da Globo, muito obrigado a você, carinho, pela audiência de sempre, por estarmos sempre juntos neste ano de 2002. E foi um ano muito especial. Quantas emoções realmente dividimos, tivemos juntos na Copa do Mundo. Cada jogo, cada sufoco, cada festa, cada explosão de alegria. Todos os esportes que você pôde acompanhar, o título mundial do voleibol, a grande performance de Rubens Barrichello, grandes momentos do esporte, você sempre esteve junto conosco. Como nós paramos aqui as transmissões do futebol, eu quero desejar a vocês Feliz Natal, que Deus abençoe a todos, e que neste ano que se aproxima, que é um ano de tanta esperança, e um Brasil que possa até ser reinventado, e que possa ser muito mais justo para cada brasileiro, que Deus abençoe a cada um, a todos vocês que estiveram sempre conosco. Um grande abraço, Feliz Natal, feliz festa para você, torcedor do Santos, e mais uma grande festa do futebol brasileiro. Um beijo grande, um abraço. Globo, a gente se vê por aqui. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o nosso.